Durante a reunião com o secretário estadual de Segurança Pública, Luiz Fernandes, o prefeito de Ananindeua, Helder Barbalho, expôs algumas das principais dificuldades do município. O encontro selou uma parceria entre os governos estadual e municipal para atuar no combate aos altos índices de criminalidade registrados. A parceria entre a prefeitura e o governo do estado, através da Secretaria de Segurança Pública, é fundamental para que possamos dar uma solução para os cidadãos de Ananindeua, que esperam de todos que se colocam como agentes públicos a diminuição dos índices de violência e, acima de tudo, trazer para a sociedade a tranquilidade de andar nas ruas e viver nas cidades. Durante o encontro, algumas ações foram anunciadas, como a aquisição de viaturas novas para a polícia, a instalação de câmeras de monitoramento em pontos estratégicos da cidade e a possível aquisição de helicópteros para ajudar no combate ao crime. Nós estamos nos unindo para combater essa criminalidade. Isso tem dado muito certo. Tanto é que os índices têm se reduzido, né? As estatísticas têm se divulgado, alguns lugares mais do que outros, porque tem uma intensidade também no trabalho em uns lugares mais que outros. Belém, por exemplo, nós já reduzimos de janeiro de 2011 com janeiro de 2010 mais de 50% em homicídios. E uma coisa que parece inacreditável, desde quinta-feira que nós não temos nenhum homicídio em Belém. Crimes como o tráfico de drogas e os homicídios devem receber maior atenção no combate. A agilização da informação através da informatização dos dados é outro passo para diminuir a impunidade. A Superintendência de Prevenção Social da Violência e Criminalidade vai atuar na pesquisa para identificar políticas públicas adequadas para cada área da região metropolitana. Coloco a Prefeitura de Ananindeua como um agente a participar da construção de uma política de segurança pública que resulte, de fato, naquilo que a sociedade espera, que é a diminuição dos índices de violência. Não basta só diminuir o índice de violência e criminalidade, mas também trazer aquela confiança da população, diminuir o sentimento de medo que a população hoje ainda sente. Isso talvez seja até mais importante ainda do que a redução da própria criminalidade.